gotta stay awake, stay alive. It's all I need to find a way to make it in life. Have to believe or else the pain will take all the fight right out of me. So I just lay awake late at night. The part of things that I can do to make progress. It's all in the process. Train the subconscious. That your works, I promise. So take what you need. No breaks at the speed. Don't save anything. Don't waste all you can be. I'll be coming. Caralho, eu joguei muito, velho, tô feliz. É a minha play, velho. Porque eu pensei, a Jet vai fazer a mesma jogadinha. Ela vai dar chá e subir pra montanha. Fez isso, tomou HS. Ficou como em choque, todo mundo da... Ficou em choque, com um clima tenso. Ficou um clima tenso. Os caras, feio, calma. Menino protege, matou o melhor. Defusa, defusa, viado. Boa, boa.